Olhares atentos e muita concentração. Hoje foi dia dos alunos da Escola Estadual Winston Churchill, aqui de Natal, conhecerem de perto a história de Alta de Souza. A Assembleia Legislativa decidiu homenagear esse ano grandes nomes da história potiguar e a poetisa foi a primeira escolhida. Nada mais justo que convidar escolas da região para ver de perto elementos da nossa história. A gestão da escola recebeu uma visita da Assembleia, convidando para vir assistir essa mostra. E o gestor da escola nos contactou e a gente, né, com muita satisfação, agendou para trazer nossos alunos, né, até porque é uma oportunidade ímpar, né, de fazer com que eles conheçam a história de uma escritora tão importante, né, no nosso estado. Bom para os professores, melhor ainda para os 50 alunos que passaram por aqui. Júlia já tinha ouvido falar em Alta de Souza, mas agora ficou ainda mais encantada com sua história. Eu estou achando muito interessante, porque desperta realmente na gente o interesse de conhecer mais da nossa cultura, da nossa história, da nossa literatura, porque muitos alunos aqui, inclusive eu, não conheciam verdadeiramente Alta de Souza, já tinha ouvido falar por ter feito trabalhos escolares, entre outras coisas, mas não conhecia dessa forma, nem tinha acesso a esse tipo de coisa, nem imaginaria que tinha essas coisas. A gente tem muita dificuldade de fontes, né, de escritores, autores nossos, né, material nosso é muito escasso e eles ficam encantados, né? Há pouco um tava dizendo que não conhecia quem era, né? Então, com certeza é muito importante para eles, né, para o crescimento deles. Além de ter a oportunidade de conhecer e tirar dúvidas sobre a história de Alta de Souza, os estudantes e professores que visitam a exposição Alta para Todos têm a oportunidade de levar para casa esse livro. É um material que reúne parte da exposição e autores que relatam em suas obras o passado e a história de uma das maiores poetisas aqui do nosso estado. Além disso, a Assembleia Legislativa do Estado produziu exemplares do livro O Horto, única obra publicada pela poetisa para distribuir a escolas e bibliotecas públicas do nosso estado. Iniciativa que valoriza a nossa cultura e a história do nosso povo. Essa rapaziada, que a gente não pode dizer criança, mas muita criança, é que vai e que está assumindo a responsabilidade de divulgar a nossa cultura, os nossos escritores, que muito deles, se a gente nunca tinha ouvido nem falar em Alta de Souza, e eles tiveram a oportunidade aqui de ouvir Alta de Souza, que a tecnologia está nos permitindo isso, ouvir Alta de Souza declamar uma das poesias que eles tomaram conhecimento aqui.